Meu nome é Armando, sou graduado em informática na USP de São Carlos. Faço parte de um programa da Mozilla chamado Jetpack Ambassador, que são membros da comunidade que falam sobre desenvolvimento de extensão para o Firefox. É tudo em JavaScript, apesar do evento ser em Python. Mas é porque a Mozilla ela é uma organização muito atachada com Python. A SDK é construída em Python. Os scripts que vão ser rodados para ajudar no desenvolvimento são escritos em Python. E depois vocês vão ver uma IDE online também escrita em Python Django. A minha apresentação ela é bem bagunçada. Isso daqui está na internet. Não dá para ver, né? Nunca vai ver porque não HTMLpad.org barra desenvolvendo traço extensões traço Firefox. São esses slides que, na verdade, é um monte de link que eu vou abrir aqui sequencial. Então, não tem slide. Então, vamos lá. Bom, dados bacanas. Bom, lançou 2 dias atrás, Firefox 7, mas o negócio está rápido. Então, os dados aqui são do Firefox 4, e esses dados são de junho, final de junho, começo de julho, que é a quantidade de usuários que tem extensão instalada no Firefox, 85% dos usuários. Isso não conta aqueles plugins estranhos de Skype, coisa assim. Isso são só extensões que a pessoa entra no site e baixa. E a média de extensões por instalação do Firefox é de 5. Então, a maioria de vocês tem 5 extensões instaladas. Isso reflete a verdade? Não? Sim? Não? Menos? Mais? Ah, tá. O que é bacana, né? Porque saiu agora que o Opera é o browser mais rápido. Então, agora, ou seja, dane-se a discussão de rápido. O que você quer são utilidade dentro do teu browser, né? Por isso que a briga fica entre Chrome e Firefox. Bom, cada uma das extensões, elas têm dados estatísticos de usuários que baixam. Essa aqui é uma das mais populares, né? O bloqueador de pop-up, de anúncio, perdão. E dá para ver aqui 14 milhões de downloads de usuários ativos por dia. Ou seja, extensão é algo comum de todo mundo. Todo mundo conhece esse site aqui? O apelido dele é AMO, é addons.mozilla.org. AMO. Ele é um repositório de todas as extensões. Se você escrever uma extensão, vai parar aí, uma galeria onde todo mundo vai baixar a extensão. Hoje no Firefox, até se você dá about addons, você vê, você já pode baixar as extensões por aqui também, né, e buscar por aqui também. Bom, voltando. Agora, as extensões elas eram construídas com uma linguagem chamada XUL, XUL, não sei quem conhece isso. É uma linguagem de markup, que era o que fazia que o Firefox inteiro, a UI dele, é construída com essa linguagem. Só que isso gerava muito problema. Não era fácil se desenvolver extensão para o Firefox por causa disso. Você tinha que aprender mais uma coisa. A maioria das coisas que você queria fazer que fossem simples, você teria que escrever muitas linhas de código, baixar muito para um baixo nível. Até hoje ainda pode já usar bibliotecas e parte de código em C, em outras linguagens, mas ok. Bom, só que uma coisa que o Chrome tem, por exemplo, que o Firefox não tinha, e uma coisa que chateia todo mundo que instala extensão, é a necessidade de reiniciar o browser quando você instala uma extensão nova. Isso é chato. E outra coisa que também travava muito era o fato de que quando você atualizava o seu Firefox, todas as suas extensões paravam de funcionar. Porque o cara que escreveu o código da extensão não tinha feito para funcionar na nova versão do Firefox, porque a extensão era muito próxima do desenvolvimento da UI do browser. Então isso quebrava.
E hoje não, hoje se você procurar para várias extensões, você consegue achar essas extensões que tem esse símbolo aqui de no restart. E essas extensões são feitas basicamente com a nova SDK, que é o que eu vou mostrar hoje. O nome dessa SDK antigamente era Jetpack, por isso que é o programa Jetpack Ambassadors e tal, mas esse nome já não é mais dito. Hoje você só fala Addons SDK. Bom, vou comentar rapidinho. Para você escrever uma extensão, hoje você precisa saber três coisas. CSS, HTML e JavaScript, só. Ou seja, pega um monte de gente que era programador web e hoje tem a facilidade de conseguir escrever uma extensão sem precisar aprender mais uma coisa, passar por mais um nível. E quem conhece Node.js? Putz, num evento de Python é sacanagem também. Bom, é usar JavaScript para propósito geral, fora simplesmente dentro do browser. E a SDK é construída em cima da mesma especificação, com reuso de código, blá blá blá. Então é JavaScript não só para os browsers. Bom, quem quiser desenvolver uma extensão, vai ter uma conta no AMO, no addons.mozilla.org, vai entrar, vai ter um link lá, vamos voltar aqui, que é Developer Hub. E o Developer Hub vai te encaminhar para essa página. E ele vai falar, muitas coisas do que estão aqui são ainda da versão antiga, da versão antiga que ainda é atual, você ainda pode escrever código nela. A ideia é que você escreva com a SDK nova, mas não há impedimento. Toda extensão, só uma outra coisa, toda extensão, quando ela é submetida para Mozilla, ela passa por revisão de código, que demora, dependendo, algumas semanas, poucas semanas, duas semanas, e com a SDK fica mais rápido para eles checarem isso. Perdão, esqueci uma outra coisa, que é, a SDK permite, além do restart lá, o outro motivo de que quando você atualiza o Firefox, as suas extensões quebram, isso já não morre, isso já não acontece mais. Porque você constrói a sua extensão em cima de um pacote comum, de uma série de bibliotecas comum, e essas bibliotecas são atualizadas ao longo do tempo, e elas interagem com o browser de uma forma mais amigável, e tudo isso está dentro de um pacote que a sua extensão vai carregar. Conceito de static link. A sua extensão vai carregar o seu código mais o código da SDK junto. Por enquanto isso funciona, daqui a uns anos vai ficar estranho. Bom, aí você vai clicar em Start Making Addons e você vai ter duas opções para isso. Usar uma IDE online construída em Django, que é essa daqui, ou baixar uma SDK, que é uma série de scripts em Python. Eu vou mostrar mais ou menos por cima as duas. A internet não vai me deixar mostrar as coisas bacanas, mas tem um vídeo aqui que eu baixei, felizmente. Bom, se você clicar no Builder, você vai para essa página. Então, tá tudo beleza? Tem duas maneiras de criar extensão para Firefox. Até agora o que eu falei era blá, blá, blá. Uma é uma IDE online e a outra é uma SDK local, command line. O Builder vai te mandar para essa página e você vai checar um monte de extensões feitas por outros usuários e bibliotecas feitas por outros usuários. Você vai clicar, tem a documentação online e você... E é a próxima coisa que eu ia falar. Cadê? Essa é a cara da IDE. Aqui eu já colei um código. Bom, isso aqui, a ideia inteira, a syntax highlighting, ela faz revisão, ela permite alterar as propriedades do manifesto da tua extensão, descrição do que a sua extensão faz, blá blá blá. E o que é mais bacana é que você pode clicar em teste e se tivesse internet, o Firefox ia baixar essa extensão, ia rodar para você ver o estado atual. Aí você clica em stop, ele para. Deixa eu pegar o vídeo aqui para mostrar isso para vocês.
Mozilla.org. The add-on builder uses the same authentication as add-ons.mozilla.org. So if you have an AIMO account already, use those same credentials to log in. If you don't yet have an account on AIMO, click the link labeled Get One to create a new account. We already have our AIMO account, so let's begin creating our add-on. When you click the Create New Add-on button, you'll be taken to a development environment that features a code editor, a file tree to the left of the page, and a few helpful tools in the editor toolbar. Let's take a quick look at the file structure of the add-on in the file tree before we jump to coding our add-on. The lib directory in the tree will contain all the various JavaScript modules you'll use in your add-on. The majority of your code will live in these modules. The data directory below lib is the place where you'll include any resources your add-on might rely on, such as images, HTML files, or... O que ele está falando da estrutura do diretório é o que vocês vão fazer. Basicamente, quando vocês forem escrever uma extensão, já vou um exemplo, ela vai ser um diretório que vocês vão colocar algumas pastas, lib e data, e alguns arquivos JS, JSON, codificando a extensão. Scripts used to interact with web content. Finally, the libraries directory is where you can select the version of the add-ons SDK you wish to use. The latest stable version of the SDK is already selected for you for every new add-on you create. For this simple add-on, that's the only library you'll need. Going back to the lib directory, you can see there's a file called main.js that has been created and opened for us. This is the primary file for any new add-on, and we create it for you by default. Let's start writing some code for our add-on in the main.js file. The add-on we're going to build will allow the user to instantly translate any select text on the page using Google's Translation API. The first step is accessing the various APIs we'll need from the add-ons of view, views, very familiar content menu, new item, allow request, items, give that to the user. That's our new, and for the strict user, describe menu, if they sign to just give them the request. From new email, add, pay, web, pay, passage, handler. Now we've to our add-on, and that's provide all things that wants to use. Google Translate text to aim, and the verb. Give a verb of, you can save a verb, save button. At this early stage, we suggest you give it a 0.1 version, and make a note that this is your first commit of code. While we're at it, let's give our add-on a distinct name. To do this, click the Properties button. In this dialog, we can change the name and provide a short description of what our add-on does. These two bits of metadata are important to the discoverability of your add-on on the add-on builder's search page. Looks good. Now we can test our code and see how we did. On our toolbar, we press Test to test our add-on live in the browser. At this point, if you haven't installed the add-on builder helper, the application will prompt you to do so. The add-on builder helper is an add-on that doesn't require a restart, so there's only a small one-time delay. At this point, our add-on has been created for us and installed. To test, let's navigate to the French translation of the Mozilla Manifesto and select some text. We can now instantly translate the selected text with our add-on. It's important to note that closing the browser will remove any test add-ons installed by the add-on builder. When you're happy with your add-on... Então, com poucas linhas, ele escreveu uma extensão que você seleciona um texto, clica com o botão direito, usa a API de Translate do Google e retorna o valor e insere de volta onde estava aquela sua seleção, com poucas linhas. You can download it by pressing the download button in the editor toolbar. This will allow you to test your add-on. Isso que baixou, isso aqui já é a extensão pronta. Quando você clica em download, você baixa um ponto .xpi, um zip, já é a sua extensão que você pode entrar lá no add-ons e submeter, pedir revisão, explicar o que ela faz. No futuro, a própria IDE vai permitir submissão para revisão de código para depois aparecer na galeria. Mas, todavia, desse jeito você já pode distribuir sua extensão ou usar, sei lá, no computador de sua mãe e tal. Então, voltando. Essa IDE é escrita em Django. Quem quiser contribuir, o código está no GitHub. Chama Flight Deck, é o nome dela. Então, tudo está no GitHub da Mozilla. github.com/mozilla/flightdeck. A SDK para usar local, que eu já vou explicar, ela também está em GitHub Mozilla Addons SDK. Essa é a documentação online
quando você clicar lá em Docs, dentro da sua IDE, para você ver. Esse Addons Kit, eu vou usar a versão local que eu tenho, peraí. São todas as bibliotecas que você pode usar. Então, você, ali aquele exemplo lá, usou Clipboard para... Perdão, não usou Clipboard. Usou Context Menu para criar o botão direito, traduzir. Usou... Request para fazer a conexão com a API do Google. E mais nada. Deixa eu conferir para não falar besteira. E usou Selection. E usou Selection também para selecionar. Cada uma dessas bibliotecas tem vários exemplos. Já dá para começar a escrever. Mais exemplos você pode encontrar na Wiki da Mozilla. Na Wiki da Mozilla, procura por Jetpack, que ainda está lá a documentação. O blog da Mozilla de addons, blog.mozilla.com/addons. E no meu GitHub, é github.com/netormando, tem um repositório lá que é Firefox, addons, SDK, examples. Isso aqui é de versão velha da SDK, isso deve estar quebrado, com toda certeza. Eu vou gastar um tempo desses dias de evento corrigindo para a nova versão da SDK. Mais exemplos, todos da Wiki. E mozillabrasil.org.br é a comunidade brasileira e eu não vou conseguir mostrar para vocês a SDK local, que é escrita em Python, então eu só vou escrever rapidinho antes de abrir para a pergunta. Você vai baixar a SDK. Vai baixar a SDK local. Addons SDK. E faz o clássico que todo mundo daqui vai saber. Bom, mas... E esses Cuttlefish, que é CFX, é basicamente tudo que vocês vão precisar para fazer a extensão. Foi escrito em Python e ele... Se eu dar um mkdir aqui... minha ext, vou entrar em minha ext, minha extensão, vou dar cfx docs, ele abre o browser com aquela documentação que eu mostrei para vocês. Cfx init, ele vai criar os arquivos de... que dá para ver lá, lá tinham duas pastas, data e lib, aqui ele já criou data e lib, dentro da lib ele colocou o main.js, que é onde você escreve seu código. Esse packet.json... é o arquivo de configuração, teu nome, licença, blá, blá, blá. E aí, para fazer rodar, você pode dar cfx test, ele abre uma outra instância do Firefox, ele vai rodar outro Firefox com a extensão rodando. Aí eu testo, tal, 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 falhou. Aí, perdão, teste de teste unitário, se eu quisesse rodar a extensão, dava run. E se eu quiser fazer o zip, eu faço um cfx zip duas vezes para ele gerar uma chave única dela. E dentro aqui eu tenho o meu arquivo minext.zip que eu já mando para alguém. Ou submeto online. Bom, quem quiser, vai rolar uma competição durante o evento de extensão de Firefox. As regras estão aqui, nesse htmlpad.org/desenvolvendo-extensões-firefox. Vão ter brindes. Começa agora, a gente vai ter um open space da Mozilla por ali. Bom, eu tenho pendrive, dá para a gente trabalhar tudo local por causa da internet. Para vocês submeterem, bom, a gente vai estar lá. Qualquer coisa perguntem para a gente, senão não vai dar tempo. E irc.mozilla.org/mozilla-br. Ou o Twitter que está aí, né? Tô Armando e Clauber Halick, que é aquele cara ali. Perguntas, muitas, que envolvam qualquer coisa. Ali, pergunta. Você começou mencionando o Zoom, né? Sim, sim. O XP-Con ainda está na parada. Existe uma biblioteca básica para se carregar.
Existe uma biblioteca básica para quem é... Bom, mudaram aqui de lugar. Mas existe, em referência, eu acho, existe uma instrução de como se carrega ainda seus componentes XP-COM. Então, isso tranquilo. Interface, querem unificar. Você não vai mais colocar coisas em qualquer lugar. Você tem uma das bibliotecas que chama Widget, que você cria um botão na Add-on Bar, que era a antiga Status Bar, sumiu e virou Add-on Bar. No futuro, sei lá onde essa barra vai parar, mas é assim, você registra um widget lá, clica e o comportamento você define. E outra coisa, existe uma outra entidade chamada Panel, que é basicamente você fazer overlay de HTML. Você carrega um HTML, então, por exemplo, você clica num widget e carrega um panel, por exemplo. E notification, quem usa Mac, você pode gerar um evento que o Grow vai pegar e no Windows um toaster mesmo. Mais perguntas? Mais perguntas? Vou usar o microfone aqui para ficar gravado. A versão do SDK que a gente utiliza para desenvolver influencia na compatibilidade com a versão do browser? Não. Se você usar SDK, hoje vai funcionar do Firefox 4 para frente. Teve que matar o suporte ao 3.6, mas porque o Firefox já está sendo desenvolvido para conseguir atenuar todos os problemas. Eles comendo dos dois lados, né? E o teu código, em teoria, quando você submete ele, eles vão saber o que foi usado do Jetpack para depois poder atualizar. Eu fiz extensão na 0.8 e aí na 1.0 já quebrou algumas coisas do meu código. Mas assim, o modo que a callback interpretava, alguma coisa assim, isso que influenciou. Mas é fácil de portar depois, se for necessário. Mas a princípio não vai ter problema. E só mais uma dúvida. A IDE online tem algum tipo de versionamento? Ou ainda tem um versionamento. Tem um versionamento. Toda hora que você salva uma revisão, você pode escolher depois qual revisão para voltar para ela. Ela tem um versionamento. É só recomendado que você desenvolva ou na IDE ou no SDK, ou você pode abrir um editor e respeitar a estrutura dos diretórios e fazer do jeito que você quiser. Se você baixar local, linha de comando, você faz o editor o jeito que você quiser, só respeitando a estrutura, né? Maneiro. Que ele vai carregar um lib barra main.js. Entendi. Uhum. Mais uma pergunta? Quanto ao nível de estabilidade dessa nova JDK e JSK? A vantagem dela é que ela poupa o Firefox de programadores que façam extensões, que se você tiver 20 extensões, vai estragar tudo. Hoje, a Mozilla fala, use a nova SDK, tente a nova SDK. A não ser extensões que são desenvolvidas em ambiente corporativo que precisam usar muito mais recursos do que a SDK ainda consegue dar. Mas uma das metas de usar da SDK virar 1.0, a primeira versão estável, era conseguir escrever 85% das extensões que as pessoas normalmente utilizam. Então, se 85% das extensões pudessem ser feitas com a SDK desse jeito, já seria 1.0 SDK. E foi o que aconteceu. Está na 1.1. Beleza. Bom, pessoal, mais alguma pergunta? Cabe mais uma só. Se for bem rapidinho. Dou-lhe uma. Dou-lhe duas. Beleza, então. Uma salva de palmas aí para...